O café de cambona é feito assim: 4 colheres de sopa de pó, de café em pó, para 1 litro de água. E assim que a gente vai colocando aqui, como a água já está bem quente, ele vai começar a ferver. Eu vou colocar um pouquinho mais de café, porque pode que vocês gostem de um café mais forte. Quando começar a ferver o café aqui dentro, para não subir esse pó, então os tropeiros usavam um tição. Esse tição servia para a borra do café, o pó do café, baixar na cambona. Filtrado o nosso café, então vamos